Sonic, oh, Tails, que foi Tails? Acorda, Sonic. Que? Bom, hoje é um dia meio, hoje é um dia muito estranho, tá? Que estranho? Sei lá. Tá bom. Eu já vou lá fora e já volto, tá bom? Vai lá correr pegar suas moedas. Tá bom, Tails. Aff. Tá bom, Tails. Eu, hein? Vai lá. Ai, ai. Esse é um belíssimo dia pra correr um pouquinho rápido. Ai, ai, esse é um belíssimo dia pra correr tão rápido. Aquele cara ali. Meu Deus do céu. Mano, que merda é essa, velho? Que cara é aquele dali, mano? Mano, parece o Knuckles. Que cara lá, velho? Meu Deus do céu, que cara é esse? Ele voa. Ele parece o Knuckles que também voa. Ai, eu caí. Caí na água. Caí na água. Mano, que merda é essa, velho? Mano, parece o Knuckles. Ei, você aí? Oi, Sonic. Você é o Sonic que o Sonic.exe me falou, né? Sim, você parece o meu clone. É, porque eu sou Knuckles.exe. Knuckles quê? Knuckles.exe. Ai, não. Não, o que tá fazendo, não? Não, o que você quer? Ah, vou te pegar. Não, sai. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, sai daqui, sai daqui. Vai. Oi. Deus. Não acredito, não acredito. Eles estão possuídos. Estão possuídos. Meu Deus. Ai, não. Que foi, Sonic? Deus. Deus. Você não vai acreditar. O quê? Eu tive um pesadelo com dois clones. Que clones? Tipo, era você do mal e o Knuckles do mal com olhos pretos. E você tava preto. Com a cor preta. Oxe, como assim, Sonic? Peraí. Oxe, como assim, Sonic? Ai, você deve estar. Você é muito engraçado hoje em dia, viu? Eu não tô engraçado, não, tô falando sério. Ah, tá. Fiz um pesadelo, Sonic. Relaxa. Você pode voar também. Ai, droga, desgraça. Pode voar. Pode voar, senão eu tiro um tapa, tá? Ai, pode ser chato, Sonic. Tá. Deixa eu ir logo. Tem que descansar um pouco, tá? Tá bom. Não acredito, véi. Tive pesadelo com uns ponto exes, que eram meus amigos do mal. Aff. Isso não foi legal. Tá, deixa eu subir aqui. Subir aqui. Deixa eu ver se tem moeda aqui. Ah, ainda bem que tem moeda aqui. Vou pegar as moedas. Ainda bem que tem muita moeda aqui. Ainda bem que tem muita moeda. Vou pegar muitas moedas. Haha, já peguei, haha. Peguei moeda, haha, pega. São as minhas moedas. Meus anéis. Ai, meu Deus, tipo pesadelo, velho. Não vou nem visitar a Amy, bem, porque a Amy eu sei que vai acontecer. Ela vai querer ficar toda hora rindo de mim, beijar, não quero não, tchau. Depois eu converso com ela. Depois eu penso se eu vou beijar, se eu vou namorar ela ou não. O Knuckles nem se utilizar. Nem sei tá naquela esmeralda mestre, fazendo alguma coisa, protegendo. Nem sei que, se eu vou conversar com ele ou não. Ah, mas tudo bem. Tem que ficar correndo, derrotando os robôs que o Dr. Robotnik sempre deixa. Esses robôs chatos que o Robotnik sempre deixa. Não aguento mais esses robôs. E tem os robôs bem ali, ó. O problema é que esses buzzbobs são muito chatos, velho. Vou ter que atirar neles, vou ter que te pegar. Eu tenho isso, porque eu tenho uma flecha aqui que dá pra atirar neles, né? Aí, ó. Atirar neles e pronto. Aí, ó. Atirar nele aí, ó. Pronto, morreu. Aí, isso aqui também. Senão, vai voar não. Vai voar não.
Droga, errei a flechada. Errei a flechada mais uma vez com... Toma. Haha, toma. Esse aqui também vai morrer. Ah. Toma flechada. Merda, merda. Mano, como ele não morre? Eu sei o que eu vou fazer. Ah, toma. Pronto. Consegui. Agora só falta esses robôs aí. Que eu tenho uma espada que dá pra matar eles. Essa espada é muito mais forte do que eles. Ah, esses robôs. Acho que vê se que me engana, né? Engana não, seus robôzinhos. Que eu sou o Sonic. O gordinho mais rápido do mundo. Sonic, por isso. Já vem. Eu não tô do mais. Sonic, por isso. Sonic. É o raio azul. Sonic. Linda de raio azul. Matei. Sonic. É o mais veloz que há. Morre. Pronto, matei esse robôzinho aí. Esses robôzinhos aí de merda aí, ó. Esses animaizinhos que ficam sendo presos pelo Robotnik só por causa disso. Não aguento mais isso, tá? Deixa eu ir logo. Tá, deixa eu ver se o Robotnik tá no negócio dele. Tem mais robô? Não acredito. Sai, sai, sai. Pronto. Sai aqui. Tá, deixa eu ir logo. E aí, Robotnik, o que tá fazendo aí na tua base, hein? Metal Sonic! Você tá aqui. Sai daqui, Sonic! Isso, Metal Sonic, parabéns! Valeu, chefe! Vocês não vão escapar, não! Deixa a porta, deixa! Eu vou se enfrentar aí! Estranho! Que ainda ali? Pera aí! É aquele mesmo cara que tinha me atacado do. Peraí, ele tá olhando pra mim. Ei, você aí, tá olhando pra mim o que aí? Ah, olá, Sonic. Quanto tempo, hein, rapá? Sonic.exe? O que tu tá fazendo aqui de novo? Ah, você achou mesmo que eu fiquei morto, Sonico? Não. Vem aqui, Sonic, que tu vai ver. Sonic? Para de me chamar de Sonic. Meu nome não é Sonic. Meu nome é. Você tá errando meu nome. Meu nome é Sonic. Tô nem aí, vou te chamar de Sonic. Que no Google chama de Sonic. E também me chama de Sonic.exe. É o Sonic.exe. Ah, vou te pegar, Sonic! Meu Deus do céu, esse Sonic tá muito malvado hoje. É, porque eu sou malvado. Eu sou o Sonic do mal. Eu sou o Sonic assassino. Ou o Sonic do demônio. Ou o Sonic. Sei lá, pode me chamar de qualquer dizer que nome. Mas eu sou o Sonic.exe. Sonic.exe. Então vai morrer, Sonic. Toma. Ai. Toma, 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 Sonic.exe. Seu cara cheio de sangue aí. Tá cheio de sangue você aí, Sonic. Ah, tô nem aí, vou te matar. Então eu quero ver, ó. Ah, não consigo lutar com ele. É. Peraí, que isso? Oi. Deus, o quê? Oi. Ah, não, eles voltaram. Voltamos. Aí, então, vai, lutem, lutem. Vai, lutem, lutem, lutem. Vai, lutem. Ah, vai, lutem aí, gente, vai, lutem. Que eu vou lutar com esse Sonic X aqui. Aí, Sonic. É agora que tu morre. Não por muito tempo, Soniczinho. Meu Deus do céu, como que eu vou matar ele? Meu Deus do céu. Vou ter que. Ah. Não, droga, droga, droga. Vem, Sonic, vem, Sonic, vem, Sonic. Toma, Sonic, é, toma. Ai. Ai, eu caí, eu caí. Ah. Meu Deus do céu, eu tenho que voltar lá, vou ter que voltar lá. Mas eu consigo renascer de volta. Haha, eu consigo renascer de volta. Só que tem um problema. Como que eu vou descer do daqui? Ai, meu Deus. Quê? Oxi. Ah,
Caramba, como que eu fiz isso? Não dá, né? Tá. Ok, já que não dá pra lutar com eles, só se a gente. Acho que. Knuckles, Tails, o quê? O quê? O quê? Se a gente lutar com eles, dá pra fazer um exército. O exército, tá bom. Tails, já criou um exército meu aí? Já criei. Beleza. Já criei também meu exército. Ok. Só que eu não vou criar o meu porque eu não sei criar o meu exército. Mas vamos lá, vamos lutar com ele. Bora, bora. Vai, lutem. Lutem, seus banquinhos. Vai, Tails. Tails. Vamos lá. Aí, o exército. Todo mundo, exército. Começou. Começou a guerra. A guerra começou. A guerra começou. Esse Knuckles é esse. Esse é o Knuckles do mal. Esse é o Knuckles do mal. Ixi. Vai, a guerra começou. A guerra começou. A guerra começou. A guerra começou. Vou ter que lutar com esse. Cadê aquele Knuckles? Cadê aquele Knuckles? Aquele Knuckles do mal, corre. Toma cuidado com aquele Knuckles do mal. No céu, cuidado. Ele tá ali lutando com os. Ah, toma, Knuckles do mal, toma. Toma, Knuckles ponto X, toma. Toma, Knuckles ponto X, toma. É agora que tu morre. Morre, seus fracos. Isso, vai. Lutem. Eu sei que vocês conseguem. Vai. Knuckles, cadê os verdadeiros? A gente tá aqui, Sonic. Aê, valeu, Knuckles e Tails. Tá bom. Ah, ficam aí, tá? Tá, a gente vai voltar pra. Tá. A gente vai só vai ver a luta aqui. Tá bom, vamos logo. Ah, toma, vamos logo, vai. Lutem, por favor, lutem. Tô ordenando que vocês lutem com eles. Ah. Sonic, eu já sei uma pessoa perfeita para nos ajudar. Quem? É, eu sei que ele é o nosso inimigo, mas ele não pode nos ajudar. Quem? Metal Sonic. Metal quem? Ah, não, Metal Sonic não. Metal Sonic sim, ele pode ajudar. Eu posso ajudar. Eu entrei escondido do Dr. Robotnik, mas eu ainda vou ser inimigo de vocês, ok? Ah, toma essa, Metal Sonic. Toma essa, vocês. Vocês vão morrer. Eu sou muito mais forte. Vocês não são nada, vocês são os fracotes. Toma essa, toma essa também, seu maldito. Toma essa. Ai, Metal Sonic, você vai ajudar mesmo? Vou, mas eu ainda vou continuar sendo inimigo de vocês, ok? Metal Sonic. Nossa, Sonic é que está ali lutando com o Knuckles. O outro Knuckles ali, velho, meu Deus. Enquanto ali eu tenho os. O Tails original e o Knuckles original estão ali, bem ali. Tá. Caramba, mano, a gente criou. Ainda bem que a gente fez isso, criar um exército pra acabar com todos os. Pra acabar com esses três aí, esses três. Com esses três. Time Sonic X aí. Time Sonic X. Eu tenho meu time Sonic e contra time Sonic.exe. Essa foi muito boa. Mas tá. Então a gente tem que lutar logo, a gente tem que ganhar desses bichos, vai. A gente tem que ganhar. Não. Droga. Não acredito que é eles que ganharam. Eles não podem ganhar, eles não podem ganhar. Ah, vai Sonic X! Quer dizer, Sonic X não! Vai Metal Sonic! Ok, tomem essa, toma Sonic X! Toma você, seu Metal Sonic. Sonic, me ajuda também. Tá bom, vou te ajudar. Ai, toma. Ai. Vai, toma. Vai, lutem. Matem ele. É agora. Toma isso, Sonic X. Ai, vai dar uma meia hora pra gente acabar com esses bichos, porque eles são muito fortes. Vai ter que ter. Vamos logo. Eu trouxe um outro robô também pra acabar com esses bichos. Sério? Que isso? É o Fusinei Sonic. Boa, Metal Sonic. Só que vocês vão ainda continuar sendo nosso inimigo, né? Sim. Ok, vai logo, vai.
Vai, lutem com ele, vai, vai, lutem, lutem. Vai, lutem. Lutem, vai, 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 lutem. Isso, boa. Eu não vou ajudar não, porque eu acho que vocês são fortes. Mais ou menos, acho que este é forte. Então vai logo, vai, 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 eu sei que vocês conseguem. Vocês já acabaram com quem? Nossa, pensei que vocês já tinham acabado com o Tails. Esse Tails.exe não morre nunca. Quem foi vocês não falam não. Ah, vamos matar vocês. Ah, a gente vai matar vocês. Não, Tails.exe, a gente vai matar. É a gente que vai matar vocês. Tomei essa. Tomei essa. Nossa, o outro não conseguiu te matar. Tomei. Ah, toma. Toma, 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 toma. Ah, não acredito que a gente foi derrotado. A gente voltará, Sonic. Bom, Tails. Que? Infelizmente, Sonic X foi derrotado. Ok. Então tá bom. Então, Tails, bora comemorar, né? Já que Sonic X foi derrotado por nós, né? Bora fazer uma coisa aqui, né? Bora. Bora. Ai, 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 ai. Espero que nunca mais aqueles bichos tentam nos matar. É, isso mesmo. Então, bora ficar aqui um pouco aqui, né? Bora ficar. Vamos dormir, né? Que já estamos cansados. Bora, bora, bora. Bora. Xiii.